A população de rua de Porto Alegre cresceu 57% nos últimos 5 anos. É o que aponta a pesquisa da URGS solicitada pela Fundação de Assistência Social e Comunitária, apresentada esta manhã na Prefeitura da capital. A pesquisa encontrou 2.115 moradores de rua na capital. Em 2011, eram cerca de 1.350. A maioria são homens, têm cerca de 35 anos e nasceram em Porto Alegre ou na região metropolitana. 48% estão nas ruas há mais de 5 anos e apontam razões familiares ou o uso de drogas para terem saído de casa. O motivo mais atribuído, né, em conjunto com essas necessidades todas de renda, o desemprego é citado em 9%, mas é realmente problemas e instabilidades familiares, né, que aparece cerca de 32%. Né? Depois o problema com álcool e com drogas aparece também um percentual significativo de 24%. A pesquisa revela ainda que as calçadas, praças e parques são os locais mais usados por eles para dormir. Embora existam 350 vagas em albergues, apenas 227 disseram que este é o lugar preferido para passar as noites. Segundo os pesquisadores, as regras rígidas dificultam o uso desse tipo de equipamento. Para o presidente da FASC, o levantamento mostra a necessidade de ampliar o acesso aos abrigos, que têm atendimento também durante o dia. Nós temos que dissecar todas essas informações, nós vamos ter possivelmente na futura gestão um cenário bem pesado do ponto de vista financeiro, mas nós temos que pensar em prioridades e a prioridade do atendimento à população adulta me parece que ela é crucial, né? E os investimentos terão que ser canalizados a isto. Né?